A maior pergunta referente à condição rodoviária nas minhas redes sociais atualmente é sobre a BR-251 entre Montes Claros e Hotel Cariri, na ligação com a BR-116. É assim, pessoal, vou ser hiper sincero com você. O maior problema desse trecho atualmente não é nem a pavimentação asfáltica. Eu sei que fizeram obras tapa-buraco, principalmente na Serra de Francisco Sá, entre outras localidades ali próxima de Barrocão, Minas Gerais. Só que a operação tapa-buraco já está indo para o espaço, já está começando novos buracos. E como a gente identifica um asfalto ruim? Quando tem uma operação tapa-buraco ou troca da pavimentação asfáltica, que de um certo modo inicialmente está plano e depois começa a ficar com ondulações, são fissuras começando na pavimentação e com o tempo vai começar a ter o início do processo do buraco, beleza? A 251 está assim, com pequenos buracos começando, tanto em um sentido quanto no outro, os buracos ficam sempre no lado direito, ou seja, onde os caminhões passam com os pneus do lado direito, principalmente nas curvas, onde concentra mais o peso, o atrito do pneu com o solo, beleza? Mas assim, você viajando com cautela, com calma, sem pressa, tá tranquilo, mas dobre a atenção. Agora, referente a buraco, cratera, como há um ano atrás, sinceramente não tem, beleza, pessoal? Pode ir despreocupado. Mas todo mundo sabe que as rodovias do nosso país é imprevisível. Rapidamente aí da água para o vinho, onde não tinha buraco, passa a ter buraco, por essa razão tem que ter cautela sempre. E falando dos perigos da BR-251, todo mundo sabe também que o maior perigo das 251 é o quê? É aquele conceito da terceira faixa imaginária, todo mundo andando no acostamento, tendo acostamento como se fosse faixa imaginária. É perigo para quem está trafegando e perigo também para os ciclistas, os pedestres utilizam o acostamento. Mas nem sempre a galera está respeitando. Deus abençoe, se for pegar 251, vá com cautela, viu? Compartilha com geral.